18 graus hoje. Não tá nevando. Chegou a nevar um pouquinho ontem, mas agora não tá nevando mais. Então, assim, a gente até mudou de calçada. A gente ia do mesmo lado da calçada, que é da nossa casa. Só que aqui tá um solzinho, então a gente atravessou pra depois voltar, pra você ver como tá o drama. E a gente tá indo lá naquele mesmo Tim Hortons que a gente foi semana passada, que a gente descobriu que era bonitinho. A gente vai trabalhar lá hoje pra comer uns doces do Tim Hortons enquanto trabalha. Eu pedi um café com creme e um croissant com queijo pra acompanhar. Cris pediu, o que que é churros? É tipo um churros em forma de donuts. E é bom isso? Só não tem donuts com leite, né? Podia levar essa daqui, ó. Eu escolho uma, você escolhe outra. Tá, eu escolho essa de garlic. Então eu escolho a de avocado. Tá bom, então eu vou escolher. Entrou nesse mercadinho chinês aqui, que é um pouquinho mais longe de casa. Ele é bem melhor do que o nosso chinês. Ih, amor, tem veg aqui, ó, também. Olha quanto molho chinês pra experimentar. Adoro isso, adoro. E aí, qual o molho que a gente vai levar pra fazer um camarão hoje? Tem esse General Tao que você gosta. Ó, tem Pad Thai, ó. Ai, a gente dormiu a tarde toda. Deitei ali, tava cansada. Sabe o que acontece? Uma coisa que a gente já notou é que o frio cansa, sabe? Hoje tava muito frio quando a gente saiu e parece que o corpo, assim, sabe? Ele fica meio que lutando contra o frio. Então, quando a gente chega em casa, sabe aquele dia quando você passa o dia inteiro na praia? É tipo um cansaço, assim, é estranho quando faz frio. Mas a gente notou que até as ruas estavam vazias, o supermercado tava vazio. Acho que até os canadenses estavam meio assim, tava menos 18, né? Menos 18. E uma coisa, assim, interessante é que você não vê brasileiros na rua. Faz dias que eu não vejo brasileiro na rua. E engraçado, quando a gente se mudou pra cá, eu me mudei no inverno e tava nevava muito e tal.
E eu saía na rua e nunca tinha visto brasileiro. Eu comentei com o Cris, nossa, eu acho que não tem brasileiro nessa área aqui. Essa área que não sei porque os brasileiros não moram por aqui. E foi só chegar a primavera e começar a esquentar. Eu lembro do primeiro final de semana de calor aqui, que eu saí na rua e eu me espantei com a quantidade de brasileiro que tinha aqui perto. Tem muito brasileiro que mora aqui perto. Só que eles não saem. A gente acho que cria um pouco de coragem e acaba de sair na rua. Mas eu não sei se a gente tá muito certo. Acho que eles estão certos de não saírem. Mas enfim, então a gente chegou, a gente tava exausto e a gente dormiu a tarde toda. E olha que o Cris nem costuma dormir à tarde. Eu gosto de dormir, o Cris não gosta. Mas então vamos fazer o jantar de sábado, que, né, é a melhor parte do sábado, é comer. Hoje a gente comprou esse molho aqui, esse Spicy Thai Chili, que tem 3 pimentas aqui, que significa que é muito picante. Vamos ver. Mas o que eu faço, quando eu faço comida muito picante, eu faço alguma coisa ou com iogurte ou com leite, né? E aí a gente vai fazer um arroz com leite de coco, que isso ajuda a cortar quando é muito picante. A gente vai fazer uns camarões com cogumelos nesse molho aqui. Que, aliás, eu andei pesquisando na internet, é um molho tradicional thai, que é muito fácil de fazer, que eles fazem com chili. Você pode até colocar um pouco de sriracha também. E eles fazem com chili, vinagre de arroz, e também alguns óleo de gergelim e tal. Então é um molho que eu vi que é até fácil de fazer, nem precisa tanto comprar assim. Acho que o problema às vezes é o chili, porque é muito ruim de manipular. Eu já comprei e tive que fatiar e tal com a mão. E tem que tomar muito cuidado, que eu já até uma vez eu coloquei o dedo no olho assim e ardeu muito. E às vezes só de cortar já, o meu nariz já ardeu. É uma pimenta complicada de você manipular. Então por isso que também às vezes é bom você já comprar a pasta pronta. Mas a receita que eu vou fazer é bem simples. Eu vou fazer um arroz normal, como eu sempre faço, só com arroz de jasmim. Vou fazer na panela de arroz, normalmente. E vou fazer o camarão, vou saltear o camarão com esse molho aqui e alguns cogumelos. Botar também um capim-limão, que eu adoro. E pronto. Vai ser o jantar de sábado mais rápido, mais prático e mais picante da história dessa casa.